Boa noite, está no ar mais um TV com Debate, sendo transmitido ao vivo pelo canal 11 da NET para Santos, São Vicente e Praia Grande. E você que está em São Vicente e Praia Grande, também tem uma outra opção de nos assistir ao vivo, através do canal 18 no Sistema Analógico. E claro, para todos que querem nos assistir ao vivo, em qualquer local, é só acessar a internet através do www.tvcomsantos.com. Mande sua pergunta, mande seu comentário aqui para os nossos convidados através do 3014-2341, 3014-2341. E nessa quinta-feira, dia 5 de junho de 2014, Dia Mundial do Meio Ambiente. E já vou deixar uma pergunta para você, telespectador, para interagir aqui com a nossa mesa. A cidade de Santos tem o que comemorar no Dia Mundial do Meio Ambiente? Será que a nossa cidade, a nossa política de meio ambiente está adequada? É isso que nós vamos começar a discutir aqui no TV com Debate, com a presença dos nossos amigos e convidados. Primeiramente, aqui à minha esquerda, João Domingos. Há muito tempo que eu não lhe vejo, né? Eu estava aí viajando para lá para cá, mas fazia tempo que não nos falávamos pessoalmente. Uma boa noite, é um grande prazer tê-lo aqui. Satisfação é minha, uma boa noite e fico contente em poder participar com você no programa, que já há algum tempo não participávamos juntos. Boa noite também ao Nelson e boa noite aos senhores telespectadores. Um pouquinho difícil da gente chegar aqui hoje, né? Porque o trânsito da cidade muito hoje... Muito difícil. Hoje foi um dia terrível e para piorar mais ainda... A CET resolveu colocar os seus funcionários, os seus marronzinhos, né? Os seus agentes de trânsito acionando os semáforos. Uhum. Então ficou o caos. É melhor a prefeitura e a CET desistirem de colocar os seus funcionários, que são incompetentes, e deixar o trânsito fluir normalmente. Não precisa ficar ali mexendo no semáforo. Deixa no automático mesmo, que o trânsito anda melhor. É isso aí, já nosso amigo aqui, o João Domingos, já falando a questão do ACT, que envolve, claro, o trânsito e está ligado diretamente ao meio ambiente. Dividindo essa mesa tão democrática também há quanto tempo, Nelson Rodrigues, um grande prazer tê-lo aqui, uma boa noite. Boa noite, o prazer é todo meu. Uma boa noite para o João Domingos também, boa noite para o telespectador. Eu realmente... acho que já fazia um mês ou dois que eu não fazia nenhum tipo de programa aqui nesse canal com você. Tá difícil, né? Você viajando internacional agora. Já vai se tornar um grande representante brasileiro na sua área de atuação. Lá fora. Cidadão americano. Nos Estados Unidos, vou. Vai tirar o Green Card. O Green Card, aí eu vou ficar com três nacionalidades. Três? Brasileiro, espanhol e americano, e vou virar internacional. De vez. Não, já é, né? Não, já brincadeira. Estamos tentando desenvolver realmente vários projetos aí fora do Brasil, que infelizmente aqui está difícil. Está difícil, né? Mas é uma satisfação enorme poder estar dividindo a mesa com você, um grande amigo, e uma satisfação em saber o trabalho que você está fazendo fora do país, né? Muito obrigado. Que orgulha os brasileiros, né? Então, muito obrigado, aqui, Nelson. Aqui está difícil e as perspectivas não são nada promissoras, né? E falar a coisa está difícil, na terça-feira passada, aqui no programa que eu estava comandando, nós falamos sobre a questão da retirada da seringueira ali na área do Extra, né, onde é a antiga estação Sorocabana. E essa semana, ontem, né, parece que o nosso grande amigo, Alessandro Balsi, um grande abraço para ele, entrevistou o secretário do Meio Ambiente, Luciano Cassione. Ele deu uma entrevista direto aqui para a TV Com. Gostaria que a produção soltasse aí o VT para nós escutarmos e vermos o que o nosso secretário do Meio Ambiente falou a respeito. No que se refere àquelas árvores que estavam há anos ali diante do hipermercado Extra na Costa, com a Francisco Glicério, causou uma polêmica muito grande, porque segundo informações, essa retirada dessas árvores foi devido ao cabeamento da CPFL. E muitas pessoas questionam por que esses cabeamentos da CPFL não foram através do solo, para que evitasse a retirada dessas árvores.
Qual é a sua visão nesse sentido? E no que se refere às árvores mortas, muitos especialistas informam, inclusive, de que elas ainda possuem uma quantidade, uma certa possibilidade de nos ajudar através do meio ambiente. E mesmo assim, algumas árvores estão sendo retiradas. Secretário, não é implicância. O fato é que nós, andando na rua, algumas pessoas nos questionam. E já que eu tenho essa oportunidade, eu gostaria que o senhor desse essa resposta para a gente, sem nenhum pudor para a gente, por favor. Bom, em relação à árvore do Extra, é importante frisar que a legislação municipal permite que em imóveis particulares as árvores sejam removidas, assim como pretender o proprietário. Então, a prefeitura não precisa e nem autorizou nenhum tipo de serviço lá dentro, porque não cabe à prefeitura regulamentar ações dentro de imóvel particular. Se a árvore fosse na rua, obviamente, dependeria de uma autorização da prefeitura, que daria ou não essa autorização dentro de uma justificativa. Como era uma área particular, não cabia à prefeitura decidir nem resolver, e coube única e exclusivamente ao Extra, claro, embasado em algumas colocações, que aí nesse caso sim, havia até um risco para os munícipes, o tamanho que aquela árvore apresentava, principalmente no que se referia aos galhos se projetando para a via pública, mas isso não quer dizer que a prefeitura que determinou, a prefeitura que obrigou, a prefeitura que autorizou. Isso foi um serviço dentro de uma área particular, que pode acontecer isso na minha casa, na casa de qualquer outro munícipe, tendo uma necessidade de remoção, não existe proibição legal. Isso é o ponto em relação ao Extra, que tem que ficar muito claro. Não é uma relação com a prefeitura. Se a árvore era grande, todos esses problemas, a gente sabe, ninguém é a favor de remoção de árvore. Mas, dentro do que a lei permite, o Extra fez aquilo que eles poderiam fazer sem que houvesse aí nenhuma necessidade da prefeitura intervir. E em relação a essas árvores mortas que estão sendo removidas, a gente, em alguns casos, tem feito a remoção principalmente para substituir por árvores, como eu falei, nativas e que são adequadas ao nosso tipo de clima e nosso tipo de solo, que podem crescer e muito mais beneficiar o meio ambiente do que essas espécimes que já estão mortas. E claro, ainda que tenha algum benefício, né, do ponto de vista ambiental, a gente prefere colocar uma árvore nova e aí com certeza o benefício é muito maior. Ficamos aí com as palavras do nosso secretário do Meio Ambiente. Aqui eu gostaria de saber a opinião da mesa, aqui dos nossos amigos, a respeito disso. Então ele falou que a prefeitura não tem nada a ver, então em terreno particular faz-se o que quer com árvores. Eu acho que na via pública ele falou que está substituindo, mas nós estamos vendo podas aí criminosas, matando as árvores, e aí é particular também. Então aquilo que está no meio de avenidas, aquilo que está nos calçamentos, então é bem. Então, se estamos falando da questão particular, é particular, o meio da rua ou a calçada, então acho que está existindo aí um certo contraponto das informações. João Domingos, gostaria de começar com você aí a respeito dessa questão, a sua opinião em relação às declarações do secretário. Bom, eu entendo o seguinte, que o corte daquelas árvores ali no terreno do Extra, na minha opinião, foi um crime cometido não só contra a natureza, mas contra a população de Santos. Em primeiro lugar, eu quero discordar do nosso secretário, porque ali, apesar de ser um bem particular, está dentro de uma área particular. A antiga estação da Sorocabana, ela é um bem tombado. Existe dentro da legislação de tombamento um raio que envolve, um raio que é o que eles chamam de área envolvente no tombamento. Esta área inclui aquelas árvores que foram cortadas. Então, eu acho que não é bem assim, pelo fato de ser uma área particular. Fosse em uma casa particular, tudo bem. Desde que não houvesse sido tombada. Ali foi tombado. A antiga estação da Sorocabana foi tombada. Então eu acho que não é bem assim, não. Eu acho que isso aqui tem implicância legal. Tá? Agora, outra coisa. A gente escuta algumas histórias por aí
de que aquele corte ali foi em função de algum interesse de alguma pessoa. Então, são boatos que se ouvem pela cidade. Não sei até que ponto isso é verdadeiro ou não, mas caberia também a eles apurarem, ao Ministério Público apurar, uhum, para ver se há algum fundo de verdade nisso. E também a questão da área envolvente do tombamento. Agora, em relação às árvores da cidade, muitas delas estão sendo feitas de forma totalmente inadequada. A empresa, né, que está sendo contratada para fazer as podas, são funcionários totalmente despreparados, estão mutilando muitas árvores aqui em Santos. E mais ainda, nós não temos aquilo que falta para Santos. É um projeto de rearborização da cidade, um planejamento para as árvores. Não existe na nossa cidade. E todo, entra prefeito, sai prefeito, toda vez é a mesma coisa. É poda de árvore, é plantio de árvore e continua na mesma situação. Não mudou nada nesta gestão. Eu espero que ainda tenha algum tempo, né, essa administração, espero que mude. Nelson Rodrigues, a sua opinião aí, escutamos o secretário falando na questão das árvores, mostrando a sua opinião, não só a questão da seringueira, mas também de toda a questão da arborização da nossa cidade. Sim, antes de eu me posicionar em relação a isso, eu preciso mandar aí um grande abraço para o nosso amigo Eduardo Filete. Né, grande que faz, Filete! Que também faz bastante tempo que eu não o vejo. Então, um grande abraço aí para o grande veterinário Eduardo Filete. Né? Um segundo abraço que eu quero mandar, porque esse programa ele já está sendo visto em todo o estado de São Paulo. Né? E todos os meus colegas da Secretaria da Fazenda do Estado de São Paulo, eu mando os links do programa, ou alguns veem pelo seu PC, uhum, na sua residência. Então, eu queria mandar um abraço para todos os funcionários públicos da Secretaria da Fazenda do Estado de São Paulo, que são mais de 3, 4 mil pessoas que já têm o conhecimento da existência do programa e muitos já estão começando a acompanhar o programa. Um grande abraço, aí, no com dia certeza. A dia, né? É um prazer tê-los como telespectadores aqui do TV com Debate. Agora, hoje é um dia significativo, né? Dia Mundial do Meio Ambiente. É um prazer enorme estar dividindo essa bancada dentro desse assunto, né? Com dois amigos que gostam muito desse assunto, abordam o assunto. E, lamentavelmente, eu vou começar pelo período da manhã, uhum, de hoje, para discorrer sobre esse assunto. Saí de manhã e fui a convite do Magalhães fazer um programa lá na Cacique, né? Um grande abraço para o Magalhães. Fizemos um programa relativo também à questão ambiental. E quando eu estava chegando ali pela Magalhães, o cozinheiro? O cozinheiro. Ah, quando eu estava chegando ali pela Gervásio Bonavides, uhum, infelizmente, foi o primeiro desastre ambiental do dia que eu vi, quando tinha um caminhão já destruindo completamente uma árvore. Sobrou só a metade do tronco da árvore, fotografei, está tudo fotografado aqui. A primeira coisa que eu vi, Dia Mundial do Meio Ambiente, já destruíram uma árvore logo de cara, de manhã cedo, né? Não sei o que fizeram pelo resto da cidade. Enfim, o que eu tenho a observar é o seguinte, eu discordo do nosso secretário, que é uma excelente pessoa, né? Pessoa de fino trato, de uma família que nós temos respeito na cidade, mas como a gente já está aí há 29 anos militando na causa ambiental, a gente acaba adquirindo ao longo desse tempo um feeling que uma pessoa que é neófito na área não tem. Né? Então, o que acontece? Eu vou falar sobre o último estudo em que 80 cientistas de várias partes do mundo se reuniram, e eu tenho isso guardado em casa, e discutiram e analisaram inúmeras espécies vegetais. E chegaram a uma conclusão quase que óbvia para afastar de vez o mito de que se a árvore estiver doente, tem que retirar a árvore. Né? Se a árvore tiver algum problema, retira e coloca outra no lugar, como o secretário falou. Né? Existe esse mito. E qual foi a conclusão? É melhor deixar a árvore exatamente do jeito que ela está, mesmo doente,
Porque a quantidade de carbono armazenada nessa árvore é extremamente importante, porque a cada árvore que você destrói, você tem uma dispersão de carbono na atmosfera. E a nossa saúde, a saúde humana e a saúde animal e de todas as espécies que vivem nesse planeta, agradece. Porque essas árvores já armazenam o carbono e mantêm o ambiente mais oxigenado. Então não há motivo nenhum para tirar a árvore de onde ela está. Deixar ela completar seu ciclo de vida e quando ela realmente terminar esse ciclo de vida, aí sim ela ser retirada, né, e plantar uma nova espécie. Então esse mito acabou, porque tem um respaldo científico para aqueles que necessitavam disso. Né? Nós já entendíamos dessa forma, claro. Mas agora nós temos um respaldo científico, né, muito claro. Então, para que nós vamos destruir todas as árvores, liberar mais carbono e prejudicar o meio ambiente? Né? E o que a gente tem visto na cidade, por falta de uma política pública adequada em relação à arborização, e não culpo só esse governo, não, porque isso já acontece há décadas aqui em Santos. Né? Agora, a gente espera muito que nesse tempo. Governo a sensibilidade do prefeito e do atual secretário traga essa solução, que não houve em governos anteriores. Então a gente só vê árvores sendo destruídas. Nesses empreendimentos imobiliários que tem na cidade, eu já cansei de fotografar. Joga um cimento na árvore até esgotar, para ela não respirar, para destruir a árvore. E quando acaba o empreendimento, retiram a árvore e colocam uma árvorezinha decorativa. Porque meio ambiente e árvore é do ponto de vista decorativo. As empresas querem somente arvorezinhas decorativas que não atrapalhem. Eles não estão preocupados com a questão do carbono, não. Com a questão da qualidade do ar, com a questão da temperatura, com a questão da sombra, com a questão do fruto para o pássaro sobreviver, com a questão... Enfim, tudo que se insere dentro de uma árvore, e nós dependemos da árvore para sobreviver no planeta, né? As pessoas precisam entender isso. Essa lógica está inversa. E o poder público tem a obrigação de atuar conforme a ciência e a lógica. E manter as árvores e multar esses empreendimentos. Ou a própria prefeitura. Né? Para que isso não ocorra. Se for necessário, em última instância, retirar esse vegetal, essa árvore, fazer uma transposição, mas não destruir. Colocar em outro lugar, como ocorreu na questão do VLT. Né? Naquela região toda, inúmeras espécies foram retiradas. Sim. Então, sobre a ótica... Algumas que ainda não. Sobre a ótica do desenvolvimento sustentável, você não pode ser contraditório. Se você está implantando um projeto que visa tirar de 25% a 30% dos ônibus do leito carroçável e estes não vão emitir poluentes da atmosfera... Ótimo, então nós temos um transporte que não vai causar poluição. Mas, simultaneamente, você não pode destruir a vegetação que estava naquele local onde o projeto estava sendo realizado. É isso mesmo. Não é verdade? É um contraponto. É uma contradição absurda. Então, o que você tem que fazer? Você tem que pegar aqueles vegetais e colocá-los em outro local, não destruí-los. Porque, senão, o conceito de desenvolvimento sustentável já está quebrado na própria composição da obra. Né? Então essas contradições, esse feeling, né? Quando um governo ele se fecha em si mesmo e não ouve a cidade, né? Não ouve o filete na questão da zoonose, né? Não ouve os ambientalistas, né? Não ouve a questão que você trabalha muito bem da arqueologia, né? Não ouve as pessoas que são lideranças e conhecem, são santistas roxos, adoram e amam essa cidade, como, por exemplo, o João Domingos, enfim. Aí começa a cidade a ter problemas. Porque eu acho que a gente governa com a sociedade. Então, o meu recado em relação à arborização pública é essa, né? E que envolveu a questão do VLT nesse contraponto. E, posteriormente, podemos falar também na questão da poluição das praias, né? Que esse é um tema... Porque já faz... Eu me lembro muito bem, há uns 3, 4 anos atrás, quando eu comemorei 20 anos, a maioridade da poluição das praias, e comemorei no Jornal Tribuna de Santos, né? Vamos dar o crédito. Comemorei a maioridade
da poluição das praias. Bom, você está levantando um tema aí que é bom para se discutir, viu? A questão da praia é muito bom para se discutir, porque eu é uma coisa que eu não me conformo da maneira como são tratados os canais de Santos. Uhum. Não me conformo, mas de jeito nenhum. Porque Saturnino de Brito, quando ele idealizou a construção desses canais aqui em Santos, foi para que eles fossem utilizados, certo? De uma determinada forma, que não é feita hoje. Ela não é feita. A prova disso é que quando ele criou os canais, eles foram construídos, não havia essa sedimentação que existe hoje de poluição, de sujeira, que você vê os canais, que eles não conseguem dragar. Eles são tão competentes, a Prodesan é tão competente que não consegue dragar. Foram fazer a dragagem lá no canal 1, arrebentaram tudo. Quebraram tudo, quebraram calçada, enfim, aí pararam. São tão incompetentes que até hoje não conseguiram criar uma máquina, mandar construir uma máquina para fazer a limpeza num canal, meu Deus do céu. Não é possível que não exista uma máquina que automaticamente faça a limpeza sem que tenha que se destruir tudo que tenha ao seu redor, árvores, calçamento e tudo mais. Então, os canais, eu até hoje não me conformo da maneira como eles são utilizados e como são manejados pela Secretaria do Meio Ambiente, entendeu? Porque essa questão de balneabilidade das praias, você fechando as comportas e jogando a água dos canais todas no emissário submarino, isso não me convence. Porque nós temos o cais, é fácil, vai ao cais, olha o outro lado. Você vê lá as palafitas, tudo, é tudo jogado ali dentro do canal do estuário. Lá de Cubatão, vem também de lá a poluição toda. Faz uma análise da água e do solo ali do nosso cais para ver. Posso? A poluição. Pô, lógico que não, pode. Você. Eu vou te dar um dado que ainda bem que você, né, tá sentado nessa cadeira, e o Manuel também, o telespectador. Telespectador, acredito que também esteja sentado no seu sofá, né? Eu tive a oportunidade de participar do programa Ação e Reação com o Augusto Capô de Casa. Um grande abraço aí para o Augusto. E eu trouxe umas fotos estarrecedoras. Do lado do Guarujá, tem um atracadouro. Sim. Não tem um atracadouro tem, ali? Tem. Muito bem. Tem. E as fotos que eu trouxe, que nesse atracadouro, do lado esquerdo tem um banheiro feminino. E do lado direito, um banheiro masculino. Aí, quem tem necessidade... Tudo ao vivo e a cores. Quem tem necessidade, atraca o barquinho lá, está desesperado, vai no banheiro, certo? E para onde vai o dejeto? In natura, para dentro d'água. Lógico. Agora, você imagina, em Santa Cruz dos Navegantes, lá, você imagina, no século XXI, hoje... Dia Mundial do Meio Ambiente. Não existe esgoto ali. Como é possível? Como é possível fazer um banheiro cujos dejetos humanos caem diretamente na água? É inconcebível isso. É inconcebível. E justamente num município que tinha uma praia bandeira azul. Uhum. Olha a contradição que existe na questão do desenvolvimento sustentável. Uhum. Eu não sei como tem gente que vem aos meios de comunicação e tem coragem de falar em desenvolvimento sustentável. Ou não leu a tese, né? Ou vem fazer tipo na televisão. Porque não é possível. Não é possível isso. Mas você vê óleo de peroba. A questão da poluição das praias, que já, inclusive, o João sabe disso, né? O procedimento investigatório da minha autoria está lá no GAEMA. Já faz 24 anos que está lá. Pilhas e pilhas de processo. Eu vou dar um dado para você. Eu não sei se você tem conhecimento disso ou não. Mas em 1988, o Instituto Oceanográfico de São Paulo, da USP, ele veio aqui em Santos e fez um levantamento
das praias aqui de Santos. Professor Tomasi. Professor Tomasi, exatamente. Na época era ele o presidente do Instituto Oceanográfico. E eu tenho conhecimento, porque eu tive com ele, me mostrou isso aí. Eles fizeram um levantamento da poluição aqui, das nossas praias e do canal, né? Foi feito um levantamento. Nesse levantamento, o que foi constatado de metais pesados? Porque a CETESB chega e diz, nossas praias estão impróprias porque o coliforme fecal, nós fomos lá, pegamos, tá. Nada disso. Coliforme fecal é a única coisa que eles vão pesquisar. Eu quero ver pesquisar metal pesado, que aqui tem muito. Uhum. Porque a corrente marítima aqui, nós estamos numa ilha, a corrente marítima circula. Vem lá de Cubatão, vem de São Vicente, vem do Guarujá aqui do outro lado, circunda ali na ponta da praia e desemboca aqui na ponta da praia, nas nossas praias. Isso eles não falam. Então a prefeitura daqui de Santos usa esse a Sabesp, usam as comportas para impedir que haja poluição dos canais para lá. Mas e a poluição que tem lá, meu Deus do céu? É, veja... É violenta! Veja, João, você me permite. Aí são dois parâmetros de poluição. Que um é a questão... Um é interno e outro é externo. Não, um parâmetro é a quantidade de coliformes fecais na água. Né? É. Oriundos, grande parte... desses coliformes fecais, não só dos municípios adjacentes, sim, né? Como também das instalações clandestinas, que são. Parâmetro de coliformes, as praias ficam impróprias e ficaram impróprias praticamente 70% ao ano, né? Que é um índice altíssimo. Agora, por falta de uma educação ambiental, coisa que eu tive oportunidade em 2012, quando saí candidato a prefeito, a defender um grande projeto de educação ambiental para a cidade de Santos, em função de não termos esse grande projeto de educação ambiental, todos nós adoramos os animais, os nossos pets, e eles são inclusive importantes do ponto de vista do relacionamento do homem com a natureza, da questão psicológica, enfim, essa interação com os animais e com os vegetais, com os outros seres que habitam o planeta conjuntamente conosco, são fundamentais para a nossa saúde pessoal. Né? Agora, como grande parte ou uma boa parte dos donos desses pets saem passeando com seus animais na cidade, principalmente à noite de madrugada, e não recolhem os dejetos, esses dejetos vão para a boca de lobo. Da boca de lobo vai para o canal. Então, grande parte dos coliformes fecais existentes nos canais são advindos das fezes dos animais. Da má educação. E aí outro dia me falaram, não, mas nós recolhemos e colocamos no lixo. Eu falei, também está errado. Não, mas a prefeitura disse que tem que jogar o cocô do animal no lixo. Então, se a prefeitura está ensinando errado. Lógico. Que lugar de cocô é no vaso sanitário. É no esgoto. Não é no lixo. Né? O aterro sanitário que a gente tem lá não é para receber fezes. Nem humanas, nem animal. Porque a gente vai produzir gás e vai poluir o meio ambiente. Então, se alguém orientou dessa forma, falem, né? Identifiquem a pessoa que está ensinando errado. A pessoa tem que pegar as fezes do seu animal, levar para a sua casa, eu sei que é inconveniente, mas nós vivemos em sociedade. Levar para a sua casa, colocar no vaso sanitário e apertar o botãozinho para ir para o sistema de esgoto da cidade. E isso não está acontecendo. Você anda pela cidade, as calçadas estão amarelas de tanto cocô na calçada. Então, do ponto de vista de coliformes fecais... Vai para o canal. Vai para o canal e vai para a praia. Aí a praia fica 70% ao ano poluída em função dos coliformes fecais. Esse é um parâmetro de poluição. Você estava falando... Agora, o que eu questiono no caso, Nelson... É o acionamento das comportas, que era o que o Saturnino de Brito fazia em relação à maré. A maré estava enchente, abria, na vazante, fechava, na vazante, abria as comportas, limpava tudo e ia embora. Exatamente. Entendeu? Quer dizer, isso aí hoje não se faz mais.
Por isso que nós temos aquele assoreamento lá. Aquele assoreamento. Você vê que o mar vai jogando a areia para dentro do canal. Por quê? Porque não é feita a autolimpeza. O próprio canal, com a maré, fazia a remoção daquela areia. Antigamente era assim. Eu me lembro, quando era moleque, eu ia à praia. Lá no canal... Lá na ponta do canal, onde ele chega no mar, você entrava era ali. Fundo. Uhum. Entendeu? Não era que nem é hoje, que a areia tomou conta. Então, eu acho que o acionamento das comportas, ele não é feito. As comportas ficam permanentemente fechadas e a água vai toda pro emissário submarino e é jogada lá a 3, 4 quilômetros de distância. Eu não sei, mas eu acredito que o que o Saturnino Brito criou há 100 anos atrás, nós deveríamos estar usando, porque deu certo na época, ele acabou com a febre amarela. Então, eu acho... Permite mais uma... Não, vamos lá, depois a gente faz um break. Eu acho que o João está absolutamente correto, porque eu sou autor do tombamento sim. dos canais patrimônio, sim, sim, sim. pelo Patrimônio Histórico do Estado de São Paulo. É. E até tem um vereador aí que talvez não saiba o que significa patrimônio. Ele está querendo estombar. Ele não sabe. Seria o mesmo que nós irmos na Holanda e propormos lá para os holandeses que a gente eliminar aqueles canais que tem lá, né? Ou tampar todos. É. E talvez, não pra sei... Ver se eles vocês iam submergir não sei se ou a não, pessoa né? que fizesse essa proposta lá na Holanda sobreviveria. É. Né? Não sei. Mas aqui pode tudo, né? Eu acho que o João está com razão, porque conhecendo o projeto do Saturnino, um dos maiores engenheiros sanitaristas do mundo, né? Fez obras, inclusive, na Europa, na Inglaterra em particular, ele fez um projeto que... Pela ação da natureza e das comportas, como o João falou, ele fazia a autodragagem. É, exatamente. Automaticamente. Só. Pelo regime de maré. A própria natureza se incumbia de fazer. Exatamente. Um projeto fantástico. É. Né? Uma engenharia maravilhosa. Coisa que a gente... O canal de Santos é uma característica da cidade para o mundo. Né? Então, se souber fazer a coisa certa... Se fizer educação ambiental, João, eliminar as fezes, os coliformes fecais nos canais, através de um processo educacional para essas fezes não ir para os canais, se você fizer a autodragagem com o regime das marés e com as comportas nos canais, se você fizer isso, pelo menos a questão da poluição por coliformes fecais você diminui. E aí a gente vai cobrar o resto dos outros municípios para exercer o papel que não estão exercendo. Né? Vamos cobrar dos outros, mas nós temos que fazer a nossa lição de casa. A gente ainda não conseguiu fazer a lição de casa. Né? Agora, do ponto de vista químico, já é uma outra situação, que o João abordou muito bem, conheci esse trabalho do professor Tomasi, sei inclusive as espécies animais que foram estudadas para dar esse resultado, e isso também nunca foi levado em consideração. Né? Mas é uma questão você bastante preocupante. Você sabe o que aconteceu? Eu vou contar rapidamente. Eu tenho que fazer um break, senão você falar rapidamente vou contar um detalhe. O professor Tomasi foi chamado pela Thelma, foi chamado pela Thelma e ele chegou lá, apresentou o laudo daquilo que foi feito. Você sabe o que aconteceu? Nada. Esquece isso aqui. Aí continuaram defendendo a balneabilidade. É isso aí. Bem, nós estamos fazendo um pequeno break. Vocês fiquem um minutinho que nós já voltamos. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento Audi Center Santos, Rua Brás Cubas 340. CVC, tudo por uma boa viagem. E Formaplas, por uma vida incomparável. Venha conhecer o Quiosque Point das Tribos, oferecendo o que há de melhor na gastronomia japonesa.
Além de sushi, sashimi e yakisoba, você encontra porções variadas, lanches e o melhor temaki da região. Venha conferir, Avenida Ayrton Senna da Silva, 35A, quiosque do Itararé. Delivery 3013-5149. Point das Tribos. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Já dizia o cientista Lavoisier que tudo se transforma. Mas para isso, é preciso transformar também pensamentos e atitudes. Porque na natureza é assim. O que não se recicla, morre. O que se desperdiça, acaba. O que se preserva, permanece. O que se cuida, vive. Assim como a Terra, as ideias giram. As ações se completam. E o bem de cada um depende de todos. Recicle seu mundo. 5 de junho, Dia do Meio Ambiente. Buffet Maison Vanute, um novo conceito em festas. Requinte e sofisticação no mesmo espaço. Atendemos todos os tipos de eventos. Aniversários, casamentos, confraternizações e festas infantis. Venha conhecer nossos ambientes e faça seu orçamento. Buffet Maison Vanute, Avenida dos Bancários, 42. Oficina Frota Vento conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia. Com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Vento, localizada na rua João Éboli, 57 em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Vento. Alô galera, gostaria de convidar todos vocês para o passeio ciclístico do meio ambiente que acontece domingo, 10 horas da manhã na Praça Mauá em Santos. Vai ser um passeio muito gostoso, eu gostaria de convidar você, amigo do pedal, você que é cadeirante, você que quer conhecer o centro da cidade, tem um dia maravilhoso, domingo, 10 horas da manhã, Praça Mauá em Santos. Vem pedalar com a gente e conhecer a parte histórica da nossa cidade. Eu tenho certeza que você vai gostar e vai desfrutar bons momentos. Domingo, 10 horas da manhã, passeio ciclístico do meio ambiente. Vem com a gente, vem pedalar, te espero lá, hein? Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Olá, eu sou Fernanda Vanucci, quero convidar você a acompanhar o meu programa no ar todos os domingos aqui na TV Com, canal 11 da NET. Vamos falar sobre variedades, entretenimento, saúde, qualidade de vida. O nosso encontro é todo domingo às 10 horas. Estamos de volta com o TV Com Debate, nessa noite de quinta-feira, dia 5 de junho de 2014, com a presença dos nossos amigos, convidados, comentaristas, são tudo aqui. Nossos amigos João Domingos e também o Nelson Rodrigues. Como sempre, voltando do break, eu começo aqui com a participação do telespectador, Uriel do Campo Grande, um grande abraço. Qual pode ser a nossa participação como militantes sociais para que o meio ambiente seja efetivamente respeitado, sem precisarmos depender de lei e fiscais, mas da conscientização da população? João, Uriel, fazendo a sua participação. Bem, Uriel, eu acho que é importantíssima a participação da comunidade nas questões ambientais. Entendo também que, para que isso possa acontecer, preciso que hajam entidades e que hajam que a sociedade participe, né? Sociedades, entidades, sociedade de bairro, sociedades civis, enfim, que façam
a abrangência de temas de meio ambiente para que a sociedade possa participar. O Nelson tem a ONG dele, que é ligada ao meio ambiente, e é uma das entidades que pode estar aí recebendo o Oriel para que possa participar das questões ambientais lá, né, Nelson? Eu acho que isso, Oriel, um abraço para você, Oriel. É uma questão de cidadania, né? A cidadania engloba tudo. E o meio ambiente é uma das questões que a cidadania revela como importante a atuação do cidadão no dia a dia, né? Então, eu acredito que se as pessoas ingressarem em ONGs, entidades ambientais, assim como vai no CONSEG, discutir a segurança no município, assim como vai participar no seu bairro, dos problemas do bairro, na entidade de melhoramento, na ONG, também tem um espaço para essa discussão. E também pode fazer exatamente aquilo que o João falou muito bem, que é o cruzamento de tudo isso. Acho que tudo isso tem que interagir, tá certo? Porque a questão ambiental também faz interface com todas as atividades humanas. Então, é participar. Essa é a questão. E o Filete, ó, falou no Filete, está aqui participando. Um grande abraço, Filete. Parabéns pelo programa. Realmente temos que fazer um plano de arborização na cidade. Podas na época correta, com acompanhamento de agrônomos, manutenção e plantio de árvores nativas. João. Falou tudo. Não precisa nem falar mais nada, não né? Não falou mais nada. Filete, você falou tudo, Filete. Nelson, sem comentários, perfeito, perfeito, né? Está dentro, resumiu 100% dentro do contexto, é, faz parte. Aí. Parabéns, Filete. Isso aí. O Roberto do Gonzaga. Roberto, um grande abraço. Eu acho que os trabalhos de recapeamento na Avenida Washington Luiz estão sendo tratados com morosidade. Devia ter sido adotada uma força-tarefa com mais profissionais e máquinas trabalhando. João. Roberto. Não é só na Washington Luiz que as coisas andam devagar, não. Acho que tudo quanto é obra que a prefeitura está fazendo pela cidade está tudo em ritmo de Copa do Mundo. Bem devagarzinho. Tem aquela música, é devagar. Agora, a única coisa que andou rápido, foi a maquiagem ali no coração do Gonzaga, onde vão ficar as duas seleções. É um tal de pinta a guia, pinta árvore, mas aquilo lá tá um festival, viu? Nelson, você tem acompanhado essa questão do recapeamento? Olha, eu só queria dizer rapidamente, eu acho que esse tipo de serviço tinha que ser feito de madrugada, né? Para não atrapalhar o trânsito, porque às vezes a gente está lá, vê, 6 horas da tarde, um trânsito intenso e uma parte, um trecho todo ali interditado. Então, é lógico, se alguém quer uma melhoria, tem alguns sacrifícios a serem feitos durante um breve período de tempo. Mas fazer em horários onde tem menos trânsito, só isso. Em falar em morosidade, o pessoal tem reclamado que as obras do VLT não têm andado. Né? Até eu gostaria de chamar o telespectador para participar, né? E perguntar se você, telespectador, sabe por que a obra do VLT aqui em Santos está tão devagarinho. João, você sabe por que está tão devagarinho assim? Acho que sei. Opa! Você sabe que eu estava intrigado do porquê que naquele trecho que vai do Canal 2, Avenida Ana Costa, a obra não andava. Ficou parada os últimos 15 dias. Ficou completamente parada ali, não andava. Parou tudo. E essa semana aqui começou a ver uma movimentação, eles estão trabalhando. Então eu aproveitei e dei hoje uma passada lá na obra e fui conversar. Porque você quer saber o que está acontecendo na obra, fala com o peão. Eu fui lá, chamei alguns que estavam trabalhando e procurei me inteirar do porquê a obra ela vai do Canal 2 até a divisa com a entrada do Centro de Convenções, passa a entrada do Centro de Convenções, vem ali a divisa com o Extra, ali também a obra continua. Por que está acontecendo isso? Está acontecendo porque está havendo uma briga judicial
o dono daqui, eles não sabiam nem quem era, nem quem é o dono daqui desse pedaço, não quer deixar mexer aqui na frente do, do centro de convenções. Tem que tirar aí o peão falou, tem que tirar a estátua aí. A estátua, né? Tem que tirar a estátua, porque ele tem lá uma escultura grande, né? Tem que tirar a estátua e ele não quer deixar mexer. Isso aí está na justiça. Então, eis o motivo do porquê aquele trecho ali não anda. Está atrasado. Está atrasado e, pelo visto, vai... Essa obra do VLT, que eles estavam planejando entregar no final do ano, né? Então, o planejamento era esse. Quer dizer, era para ser agora, né? Mas já transferiram para o final do ano? Caiu no Poder Judiciário? Não acredito que vai ficar pronto nem no final do ano. É, mas isso é bom para eles, porque é uma obra que estava em 900 milhões. Hoje está 1 bilhão e 200. Ah, até o final do ano chega a 2 bilhões. Nelson, sua opinião a respeito aí das obras do VLT. Olha, eu, como sempre fui favorável ao monorail, né? Ou a mesmo aquele projeto no Rio Grande do Sul, onde o veículo vai sobre colchões de ar, que também, em relação à questão ambiental, é maravilhoso, né? Não tem problema nenhum. Ele fica de uma forma elevada, não atrapalha embaixo a atividade do trânsito. Não ia ter que fazer essas obras todas que foram feitas, ia ser totalmente desnecessário. Seria menos desgastante, talvez, aí eu não tenho uma informação exata, menos custoso. Sim. E a agressão ao leito carroçável seria menor. Lógico. Né? E você teria mais compatibilidade entre o uso do monorail e o trânsito na via carroçável. Então... enfim, essas questões de... Nem ia precisar ver aquele desvio que eles fizeram exatamente por causa dessa entrada aí, né? Do dono da entrada. Eu queria até aproveitar... Foi tudo criado, né? O impasse inicial foi todo criado exatamente por isso. Quer dizer, agora outro impasse. Eu até queria, para me manter melhor informado, perguntar ao Manuel... sobre a questão arqueológica. Como é que ficou a questão arqueológica em relação ao VLT? Aproveitando a sua presença como especialista na área. Olha, eu tenho andado lá pela obra do VLT e não tenho visto o arqueólogo acompanhando. Será que ele foi embora? Eu acho que ou virou arqueologia, né? Ou ele foi embora ou virou arqueologia. É o modo como a gente fala quando a pessoa some. Sim. No meio arqueológico virou arqueologia. Então não tenho visto o pessoal acompanhar. Começou as obras no pontilhão do canal 1. Tem que ter acompanhamento arqueológico, que é um bem tombado. Sim. Também não vi ninguém por lá. Então, eu sei que o doutor Dauri tá de olho em cima disso. E é outro trecho, que é o trecho 2 agora. O pessoal está falando que vai sair, que estão fazendo as análises ambientais dos novos trechos. É. A coisa também está devagar. Né? Com certeza vai ter embargo do trecho 2 também. E se precisar, o Ministério Público precisar de mim, com certeza vai contar de novo. Porque eu acho que esses projetos prontos que nós recebemos, esses estudos de impacto ambiental que nós estamos recebendo, VLT, túnel e outras obras aí que virão para frente, são muito defasados, não tem embasamento técnico nenhum. E aí nós entramos na questão sempre da arqueologia e do meio ambiente. Esses estudos de impacto ambiental dá para... pegar alguns pela internet? Dá, você pode baixar, até o telespectador entra lá, e a rima VLT. Não, eu quero dizer assim, para qualquer obra, existem modelos prontos na internet? Eu acho que existe, porque essas obras do governo, que eu falei, viu, Nelson e João, eu falei aqui, até fui no programa do Augusto, foi que tem três pessoas que estão mandando aqui na cidade. O governador, o presidente da MTU, e o presidente da Dersa, fora o dono do terreno aí lá que está o embrólio jurídico. Então, prefeito é o que menos manda. É o que menos manda aqui na cidade. Porque chega a MTU, eu vou fazer assim, ótimo. Chega o presidente da Dersa, vou fazer assado, legal. Vem o nosso querido governador do estado, vem pilotar o trator do VLT... Capaz ele entrar no submergível para fingir o túnel. Mas peraí, Manuel, em casa que todo mundo manda, ninguém obedece? Por isso que Santos está do jeito que está. Uma desordem completa.
Você faz maquiagem, você faz maquiagem no Gonzaga, enquanto a zona noroeste e toda a questão dos morros, o asfalto está péssimo, cheio de buraco. Aí eu até estou fazendo desabafo, porque eu estava viajando. Sim. Quando eu cheguei, me deparei com as obras no Canal 3. Aí eu pensei comigo, puxa vida, devem estar mexendo nas galerias pluviais, porque ali inunda com facilidade. Sim. Aí eu fui lá ver. Negativo. Meu espanto, tiraram um asfalto para colocar outro. É. Então, quem está ganhando com isso? É a população? Eu não posso falar aqui, mas é a população? Com certeza não é. Aí depois eu falo assim, está inundando. Aí vai quebrar o asfalto para pôr uma galeria. Aí vai passar a Sabesp, vai quebrar o asfalto para pôr... Nós sempre defendemos, do movimento ecológico, que nas ruas já asfaltadas, as laterais dessas ruas, adjacente ao meio-fio, ficasse um espaço de paralelepípedo para que haja infiltração da água, da chuva, né? E que diminua o alagamento. Né? Uma questão absolutamente lógica, né? Mas nem essa simplicidade lógica consegue ser realizada em Santos. É por isso que eu falo, tá? A coisa aqui está complexa na nossa cidade. Eu tenho mais participação aqui, o Alessandro Balsi, meu grande amigo Balsi. Um grande abraço para você. O Balsi vai estar terça-feira aqui. Infelizmente eu vou ter que viajar de novo, mas vocês vão ver, por um bom motivo. Um grande abraço pro Balsi aí, estive com ele hoje. É o que ele tá falando aqui, ó. Estamos todos aqui na Vila São Jorge sintonizados no TV com Debate. É isso aí, Balsi. Hoje tive o prazer de entrevistar o Nelson Rodrigues para o programa Bastidor, a respeito do Dia Mundial do Meio Ambiente. Então, todos assistam. Quando é que vai ao ar, o Nelson? Ele falou? Olha, ele não falou. Realmente faltou esse detalhe, Balsi. Pergunta, vê se o Balsi... Balsi, liga de novo aí para nós, fala que dia que vai a entrevista com o Nelson Rodrigues no programa Bastidor. Mas você falou mais ou menos o que nós estamos falando aqui. Você fez esses comentários falando sobre... Fizemos um contraponto em relação àqueles problemas da arborização, problema da poluição de uma maneira geral, praias, etc. Os problemas pontuais da nossa cidade. Né? E ó, temos mais uma participação aqui. O Fernando Leali da Pompeia, um grande abraço. O meio ambiente é uma vergonha nacional. Vi uma manchete que o governo francês disse aos turistas que vierem ao Brasil terem cuidado com os assaltos e ter sempre no bolso 20 ou 50 reais separado para o ladrão. O que acha disso, João? O Fernando falando aqui que o governo francês pediu para deixar um dinheirinho separado para o ladrão. Não foi só o governo francês, todos eles, né? Todos os governos estrangeiros estão alertando os turistas que vêm para a Copa, porque sabem que aqui a violência está muito forte. E os nossos legisladores e os nossos governantes não tomam medida nenhuma, não estão nada preocupados como é que está a segurança do povo. Mas espera um coisa pouco, nenhuma, João, instituir a taxa ladrão? É brincadeira. A pessoa já vem com o valor já para pagar o pedágio? Puxa vida, taxa ladrão isso, né? É, mas todos eles estão fazendo isso. Inclusive, tem alguns que estão fazendo até uma cartilha, né? Que já tive... A própria FIFA deu um maior escândalo de como você proceder aqui no Brasil. Eles tiveram que mudar. Tudo isso está sendo feito. Mas... sabem que estão vindo para um país onde a insegurança é total. Até porque... você não sabe o que vai acontecer na hora que sair daqui e chegar na rua. Até porque nesses últimos 5 anos morreu por homicídio no país 56 mil pessoas. Por homicídio no país. E a taxa de resolução desses crimes é na faixa de 8% em 100%. Olha, então o nível de solução é muito baixo. Então eu não culpo as pessoas de fora, né, os estrangeiros, pelo medo. Tem medo. Porque se nós não conseguimos, no Vietnã morreu 35, 40 mil pessoas numa guerra inteira. E foi e até hoje eles falam a respeito disso. Exatamente. Negativamente. No Oriente Médio, na última guerra, não morreu 56 mil pessoas. Mas morreu aqui por homicídio, sem contar os outros crimes, né, latrocínio, etc. E a taxa de resolução é mínima em relação a essa quantidade. Olha, eu vou relatar rapidamente uma experiência que eu tive
Então, eu contei a vocês que eu fiz uma viagem à Colômbia e à Venezuela. Na Colômbia, em Cartagena, uma cidade com 900 mil habitantes. Lá, o colombiano dizia, você pode sair na rua a hora que for, despreocupado, porque você não vai ser roubado. E realmente, você anda com a maior tranquilidade. Você não vê a mídia, é um negócio que me chamou muita atenção, a mídia, você liga a televisão, nas estações de televisão da Colômbia, eles não falam sobre violência, eles não falam sobre roubo, não tem os Datena da vida, nem os Marcelo Rezende lá, não tem. Você vê programa político, programa de entrevistas, de variedades, programa infantil, mas o programa sanguinário não tem. Acredito até que esses programas que passam na televisão e os jornais divulgando esses crimes bárbaros que acontecem, como esse aí agora do esquartejador, acho que isso aí acaba mexendo com o estímulo do sujeito que tem uma tendência a ser o criminoso. Não sei se não seria o momento de se repensar esses programas aí, as próprias estações de televisão, repensarem a programação para diminuir o impacto junto à população. Porque isso aí, vê bem, é um negócio que... Você vê, quantos esquartejamentos nós tivemos agora nos últimos 3 meses? Uns 4, 5. Poxa, então isso aí, se você não ficar divulgando na televisão nem nada, divulgar outras notícias, vai desviar a atenção do telespectador para aquele, para um outro assunto. Agora, você ficar falando sobre violência, estimulando a violência, é um estímulo. Entende? O sujeito que tem uma propensão a ser um criminoso, ele acaba partindo para o crime mesmo. Nelson, infelizmente nós vamos ter que encerrar, eu sei o que você queria comentar, mas já apareceu a plaquinha não, ali. Não, sem dúvida. Vou falar com o presidente para aumentar o nosso tempo. Nelson Rodrigues, muito obrigado pela sua participação. Foi um grande prazer revê-lo e ter aqui, como sempre, essas explanações brilhantes. Muito obrigado, é um prazer enorme, Manuel, estar aqui com você. Um grande abraço também para a Milene, né? Tá lá escondidinha. Um grande abraço para a Milene, uma boa noite para o João Domingos, boa noite para todos os telespectadores da TV Com em Debate, de Santos, São Vicente, Praia Grande e do país inteiro pelos computadores aí de cada um. João, também, como sempre, sua participação brilhante aqui no nosso programa. Foi um grande prazer revê-lo e uma boa noite a você. O Nelson, boa noite. Manuel, boa noite. Senhores telespectadores, foi uma satisfação enorme poder participar do programa com você. Revê-lo e saber que você está se preparando para voos bastante altos. Não, é isso que a gente espera que aconteça. Mas vou continuar sempre aqui com vocês. Ó, só o Fernando, né? Eu gostaria de só comentar aqui de ter alguma coisa no bolso para os gatunos. Eu tenho algumas coisas aqui no meu bolso. Do lado direito, IPTU. Do lado esquerdo, IPVA. Atrás, o ISS. E do outro, o Imposto de Renda. Então, os gatunos sempre estão passando por aqui. Então, a você, telespectador, só falando, eu vou ter que me ausentar, o Balse semana que vem tá aí. No final de junho, eu tô de volta. Então, eu quero deixar um grande abraço para vocês. Eu espero que vocês que vão ficar aqui na Copa tenham paz e sossego, que eu duvido um pouco. Né? Então, as previsões não são nada favoráveis. Então, deixo aqui meu grande abraço e até amanhã com mais um TV com Debate.